pai, cadê? Ele não pôde vir e pediu pra eu mostrar as terras pra você e tirar qualquer dúvida onde vocês fecharem o negócio. Mas se a gente fechar negócio, vocês vão tirar aquele caminhão velho dali, né? Mas aquele caminhão não é nosso. Não era pra ele estar ali. A senhora espera aqui, que eu vou ver com meu pai de quem que é essa lata velha, porque provavelmente alguém quis cortar o pedágio e acabou enguiçado aqui, tá?
pai?